Olá, eu sou o Luiz. E estamos de volta, novamente, de novo, outra vez. Para mais um Ressaca em Investigação. E dessa vez vamos mostrar... Anitta ataca novamente. Mas primeiro, já se inscreva no canal, dê like, ative o sininho de notificação. Para ficar por dentro dos fatos que são notícias no Brasil e no mundo. Aqui, nesse canal que é supimpa. Então... Sem mais delongas, bora pro vídeo. Roda a vinheta. Amigos e amigas. Estava eu, de boas, navegando na net, quando de repente me deparo com uma notícia que me chamou a atenção. Anitta lança nova música. Até aí tudo bem, não tem nada demais, pois ela lança 56 novas músicas por mês, e se juntar todas elas, não dá uma música decente. Pois bem, o nome da suposta música foi denominada de Que Rabão. E logo no nome dessa maldita música, podemos ver algo muito macabro. Pois todos nós sabemos qual é o ser que tem um rabão, não é mesmo? Não preciso falar nada. E nessa música, ela faz parceria com o cantor Mr. Catra. Aí eu te pergunto, como é que ela fez parceria com o Catra, sendo que o cantor morreu em 2018? Expliquem isso a Deus. Não é de hoje que estamos revelando os desejos iluminaticos de Anitta. Isso está afetando até no nosso canal, pois estamos mexendo com pessoas grandes. Por isso, peço na humildade mesmo para vocês se inscreverem, que isso já nos dá mais ânimo para continuar a desmascarar toda essa corja iluminática. Pois bem, para quem não sabe, o nome verdadeiro de Anitta é Larissa. No caso, falar Larissa, ninguém sabe. E ela usa um nome artístico como Anitta para simbolizar algo assustador. Ela quis um nome que demonstrasse de forma oculta o seu lado Illuminati. E a letra A simboliza um triângulo, principal símbolo usado pelos Illuminatis. E ela usa a letra A no início e no fim de seu nome para mostrar que sempre foi e será Illuminati até o fim. E ela deixa isso bem claro na letra dessa maldita música. Quando ela diz isso, tu fui e vou até o fim. Além de dizer que foi e que vai até o fim, ela diz que manda aqui. Tu fui e vou até o fim, mas cê pode deixar comigo que hoje eu mando aqui. Não, Anitta, você não manda nem nesse seu rabão. Eu obedeço apenas os mandamentos de uma só pessoa, uma pessoa justa. Só ela pode me julgar, e só ela manda em mim. Que é a minha esposa. Pois bem, além dessa mensagem explícita, Anitta também usa de artifícios ocultos. E colocamos essa música de trás para frente, e revelamos coisas muito reveladoras. Ouçam com seus próprios olhos. Ela diz claramente, ele quer ir no major com vinho. Tá cheio de gel descendo, me enforca, ouviu? Fudeu, não vai ter encaixe. Reparem que ela narra uma cena de promiscuidade, da prática de coito, de dois homens. E um deles vai visitar um major com vinho e gel. Procurei sobre major, e descobri que é uma patente do exército, que na hierarquia do exército, major se situa imediatamente abaixo do tenente-coronel e imediatamente acima do capitão. Vendo essa explicação, em um contexto diferente, usando como base as compras no mínimo estranhas do nosso exército, entre essas compras estão, viagras, e próteses penianas, podemos ver, de forma mais maliciosa, de que o tenente-coronel fica em cima do major, enquanto ele fica em cima do capitão. E o major ali no meio, na dança do machixe, com o tenente e o capitão fazendo sanduíche. Agora sabemos o porquê de tanto leite condensado. Anitta previu a putaria do exército. Mas isso é assunto para outro vídeo. Comente aí, se você quer que a gente fale sobre as compras inusitadas do nosso exército. Pois bem, voltando a falar de Anitta, ela ainda fala mais coisas de forma subliminar. Vejam com seus próprios ouvidos. Agora ela diz. E tá melhor o inferno hoje.
Nós vai, nós vai. Exatamente. Muito assustador. Anitta disse que todo o lucro que obter nessa música, ela irá destinar à família do Mr. Catra. Uma baita jogada de mestre. Pois Catra tem 146 esposas e 1.379 filhos. E no final das contas, vai ser a família de Catra que ficará devendo para Anitta. Anitta está lançando hoje o seu álbum, e está entre os assuntos mais comentados do Twitter, e ela pretende com esse álbum, ser conhecida mundialmente. Até Anitta é mundial, e o Palmeiras não. E nesse álbum, ela mostra várias coisas estranhas. A começar por essa imagem, já podemos ver, de maneira oculta, o maior símbolo dessa seita maldita. O Triângulo Illuminati. E o Olho de Horus. O olho que tudo vê. Reparem. Que a imagem, forma perfeitamente um triângulo. E no centro, na versão atual e principal de Anitta, ela está com os cabelos tampando um de seus olhos, de maneira que apenas um, fique no centro. Jogando assim, em nossa cara. O seu plano iluminático. Só não vê quem não quer. Anitta conquistou o topo do Spotify, com essa dança macabra. E agora quer conquistar o mundo, com seus planos maquiavélicos, satânicos, extraterrestres, maçônicos e ilumináticos. Vejam outras vezes que revelamos coisas reveladoras nas músicas de Anitta. Bom, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se não gostaram, não tô nem aí. Se inscreva no canal, dê like, ative o sininho de notificação. E lembre-se. Na humildade mesmo, se inscreva aí. Sem maldade. Nós precisa disso. E nos ajude a chegar aos tão sonhados 200 mil inscritos. Então é isso, não tem mais jeito, acabou. Boa sorte, até mais.